Meu nome é Beatriz e vou te mostrar como é um dia de arquiteta de personalização aqui na Porte. Hoje o dia começa com vistorias no Cihá. O Léo e a Ju me buscaram em casa, isso que eu chamo de trabalho em equipe. O Cihá é o mais recente residencial premium entregue pela Porte e tem uma arquitetura única, moderna e sofisticada. Eu trabalho na Autêntica, o departamento de personalização da Porte, que traz a facilidade da unidade ser entregue de acordo com o estilo e as necessidades de cada cliente. Na vistoria, a gente checa se a execução está de acordo com o que foi contratado. Agora, vamos para o empreendimento mais alto de São Paulo, o Platina 220. O Platina foi entregue no ano passado, mas nosso trabalho por aqui continua. Aqui na Autêntica temos duas fases. A primeira, em que é possível personalizar o imóvel com revestimentos, bancadas, louças e metais. E a segunda, em que a unidade pode ser equipada com marcenaria, eletros, enxoval e decoração. O cliente não precisa se preocupar com nada, cuidamos de tudo. O Platina 220 fica no Eixo Platina, uma solução urbana criada para desenvolver a região leste de São Paulo, trazendo mais oportunidades de moradia, cultura, lazer e negócios. Fui caminhando do Platina para o Crona 665, também idealizado e construído pela Porte, e onde fica a nossa nova sede. Realizei um atendimento com o cliente para ele personalizar a sua unidade do jeito que sempre sonhou. Finalizando mais um dia de trabalho, mas antes, temos happy hour, né? E o melhor de tudo, temos um local perfeito para reunir o pessoal a apenas um elevador de distância. E esse foi um dia na minha rotina no Porte de Portas Abertas.